Porque os carros de Itaquá são 50 ônibus. Estou aqui na garagem da Planalto. Esse aqui é o da Itaquá, carro 22, 2209. Vamos filmar por dentro dele. Aqui, ó. Esse aqui é um Torino São Mateus, ó. Zerado o painel. É um carro mais ou menos 42 lugar. Aqui o interno dele, assoalho de alumínio, sem cobrador. Direto da fábrica. Frota nova de Itaquá, 50 ônibus. Marco Polo Torino, São Mateus. Aqui a frota nova de Itaquá, total 40 ônibus, Torino, fabricados em São Mateus.